foi acionado por volta das 18 horas, que havia sido fechada com alguns pneus e que os manifestantes tinham ateado fogo nesses pneus. Por volta das 18h10 a gente chegou ao local, acionamos o bombeiro, apagamos aí o fogo, fizemos contato aí com algumas lideranças no sentido de poder liberar a via, ou pelo menos parte da via, para que alguns veículos pudessem passar. Então ficou acertado aí que os veículos pequenos iriam pegar as estradas próximas aqui a 122 e veículos como ambulâncias, ônibus ou outros veículos de emergência iriam passar normalmente aqui pelo local sem que fossem presos aqui na manifestação. Manifestação pacífica, né? A gente conseguiu conversar aí com as lideranças, a princípio aí em virtude das eleições, e a liberação aqui da via, segundo eles, somente após o pronunciamento aí do presidente. Vamos aguardar aí, vamos continuar as nossas conversas, a negociação, para que a gente possa liberar a via o mais rápido possível. Eles apenas falam que é em relação às eleições, mas não dizem exatamente qual o motivo da manifestação.